Pedregosa, assim como é. Ah, é, sei que é. Ô, seu Geraldo, vocês vão levar agora a cana lá no engenho, né? Vão levar. Vocês vão descarregar hoje mesmo? Vamos. Nem vamos mortar ainda. Vamos. As boiadas. E aí amanhã vai moer a cana? Vai. Que hora que deve começar? Ele vai começar assim. Olha lá, é aquele rapaz lá. É aquele senhor. Ô, Gardinho, vem aqui. O engenho é dele lá. E a rapadura é de quem? A metade dele é metade minha. Ah, é meio, meio. É no meio da... Boa tarde. Boa tarde, parceiro. O senhor é seu Carlinho? Senhor Levão? Muito prazer, eu sou o Chico Abeia. Eu sou o Carlinho. E a rapadura vai pro seu engenho, então? Vai. A rapadura não, a cana, né? É, vai pro meu engenho. Nós vamos fazer amanhã. E quem que vai ficar mexendo ali? Quem que vai moer a cana? Eu mesmo. Eu e o Fernando. Olha. Ah, o Fernando. É. Que hora que a gente chega lá? Que nós estamos em Paraíso, nós queremos chegar bem no comecinho lá. Comecinho pra começar a moer? É. Chega mais... Ah, pra chegar ali pra 7h30, ou 7h30. Viu, Carlinhos? Manda ele vir mais tarde, que aí já tá quase descendo a primeira taxada. É. Não, mas eu... Não, senhor. Não, ele vai moendo. Sabe por quê, seu Geraldo? A gente tem que filmar tudo. Ah, então não, mas ele não para. Tem que filmar ele com frio de manhã, entendeu? Aí tá certo. Tem. Mas o problema... Tá joia. O problema, você sabe o que que é? 7h30 nós tá lá. Ele começa a moer... Aí vai. Eu sei que demora, eu sei. Acender a fogueira. Vai ficar o dia inteiro, né? Aí vai virando. Nós vamos sair ali para as 2h30, 3h, tarde. Então tá bom, então a gente já leva até almoço já. Já leva tudo, ó, já vai preparado lá. O Carlinho aqui já. Ué? Ele veio rápido pra limpar o terreno, né? Olha que você define na minha casa, viu? Puxa vida! Gostei da sua placa já, viu? Isso é! Muito linda! Sítio! Muito obrigado! De nada! Agradecer eu! O senhor já estava tirando feijão aí? Não, vou tirar aqui porque o cariboia vai entrar aqui. Ah. Vai entrar aqui e sair pra aqui. Então vou tentar vai pra apresentar, né? Ah, tá! Guarda, Chico, viu? Lá vai na casa da minha, tá bagunçado, porque eu sou sozinho, né? É. E então não... Oi. Vê que tem um peru ali. Não, e tem pavão aí. Tem pavão. É, pavão, depois foi pra mamãe, mas pavão aí, pavão aqui, eu dormo também assim, né? Ah, ele dorme ali? Tá na árvore. Ah, eu quero filmar os pavão na árvore. Eu vou filmar, eu gostei mais desses aqui, ó. Olha esses na árvore ali, que lindo. Ô, seu Carlinho, onde que o senhor vai moer a cana? Você aqui, tem engenho? Aqui, é o engenho aqui. Quero ver que jeito que é esse engenho. Mas é elétrico, é manual? Como é, que é? Não é elétrico. Elétrico? É. Ah, engenho. Ah, outra, você, eu tenho 8, é pau bater. Legal. Tem um pau de descer. E a rapadura vai fazer aqui? Aqui, ué. Nesse fogo aí. É, nesse fogão aqui vai fazer. Você chama de fogão isso aí? Não, fornaia. Fornaia, né? É, o nome certo, fornaia, isso aí. E antigamente, como que vocês moíam a cana? Ah, não, a cavalo. A cavalo? É, a cavalo... É... Girando. Girando, é engenho de pé, né? Um cavalo, dois cavalos? Não, do meu avô, não é amigo, do meu pai, não é amigo só. Um só? É, porque eu aprendi a fazer padrão, eu era criança, o tamanho do vasinho aqui. É? É. O senhor ajudava a fazer? Ajudava a fazer. Não, nós éramos 11, nós éramos 14 irmãos, né? Aham, uhum. 14 irmãos? 14 irmãos. Nossa! Era uma mandão, né? Então, mão de obra não faltava na casa sua, cara. Não, não, não. Tinha muito. Mas daí eu, pois, né, daí eu cresci, né? É. Daí eu nem carrei muito. Carreou? Tinha muita cana, muito mandioca, carrei muito. A mandioca era pra farinha ou não? Não, pra farinha, eu fazia polvilho. Fazia polvilho? É, polvilho. Daí eu prendi meu pai, daí eu não fazia não na casa lá, né? Ah. Depois daí eu não meio pra daí não comprei a mãe. Daí eu comprei esse engenho faz 4 meses, 5 meses que eu montei aqui. Ah, é? Eu tenho engenho lá na casa do meu cunhado. Engenho? Lá no Pé da Preta. Que jeito que é o engenho? É, o engenho que tem no cunhado é a força também. É a força também? É.
E o que, que o senhor faz com a rapadura, seu Carlinho? Ou vende, né? O senhor vende? Tipo, esteja um argumento. Ah, mas então amanhã já dá para comprar um pouco, seu? Não dá, nossa, dá. Não, mas, ah, legal. Amanhã você vai achar aquele para 7h30. Então, eu trago esse, acabou meu ver, né? É. Meio de pouquinho, já tem. Já tá saindo as primeiras. Não, já tem para dar uma forma. O senhor tira elas mais clarinhas, mais escuras? Isso é do pelo, isso é a cana, né? Depende da cana. É, essa cana que vai dar para dormir. Não escuro, não clara, é da morena. Da morena. Diz que a cana que é plantada no seco, no mais pro morro, é melhor que a que é plantada no... Não, a cana não tem nada a ver, a cana é a terra, né? Uhum. Tem essas canas desarticuladas para dar boa, para dar firme, né? Santinha por ela. Faz para mim, mas eu vou explicar para você que eu quero rapadura. Não faz ela muito dura, não. Faz ela meio mole. É o ponto aqui, Zé Silveirinho. Você está encomendando ela mole? Não, mas eu ponto. Ele tá tirando uma. Não, eu sei, você não sei, mas é uma rapadura que é mole, mas eu ponto aqui de tacho. Mas você vai fazer rapadura, né? Rapadura. Não é rapa mole. Rapa mole. Não, rapa mole, o senhor. Ah, não, aí, ah, nada de. Ele quer moleza. Assim, entendi, entendi a pergunta dele. Entendeu? É. Entendi. Rapa mole aqui é rapa do camelão, né? É mole. Aí é mole. Porque ele tá formando, né? É. Pega a peitinha, né? Aí é o que sobrou, né? Aqui, a peitinha aqui, ó. É, né? Tem essa pentinha, né? Mas rapaz, não é não, hein? Ah, é aqui que o senhor bate aí? Não, eu bato nesse camelão, que é. Então? Ele quer rapar a moda do camelão. Ah, é porque... Gamelão, o senhor chama? Gamelão. Você quer tirar na umas porra da pentinha, né? Rapa, né? É, isso. Rapa lá, é, essa aí é mole. Olha a perninha, cá. Olha a perninha, vem cá, pro senhor. Fui me entender, sabe? Bicuna dele sua. Achei que eu ia brincadeira. Não, eu sei, velho, Oi, tá explicando agora aqui, né? Você quer rapa mole aqui, olha. Aqui, ó. Vai pra amanhã. Vai deixar. É brincadeira. Eu sei, meu Deus, hein? Eu não tô aguardando. Então, Carlinhos, como que o senhor sabe o ponto pra tirar pra rapadura? O ponto é lá no tacho, lá na água. Na água? É. O senhor coloca num prato com água? Não, é uma panelinha. Ah, você uma põe, panelinha. Põe água, depois você põe a puxa. Tem lá, aquela fica firme, fica... Fica durinho, né? É o ponto, é o ponto para descer. E açúcar? Açúcar mais cavo? O açúcar é difícil de fazer. O açúcar. É mais difícil? O açúcar tem ponto muito forte. É. E açúcar, se for uma cana ruim de ponta, não dá açucrão. Não dá açucrão. Sai do jachinho, dá açucrão. É. É dá porque é uma rapadura muito boa de ponta. Uma cana muito boa. Né? A cana que é boa de ponta. As terras lá que tem de areia, de pedreiro, né? Então dá açucrão. Mas o açucrão judia muito forte também. É peru, né? Não, é peru ou perua? Esse é peru, não, o chatinho é peru. Ah, o senhor. É bom firmar o cabelo dela, né? Vou firmar ela depois. Tá vendo, Lajão? Eu também com o meu pomar, já que ele... Vamos firmar o pomar, Que vamos, mostra o que tem no seu pomar, essa. Aí, vai magia ali. Mas é tudo enxertado isso aí, não é? É tudo enxertado, Eu comprei a muda, né? E fui e plantei. O senhor botou esterco, botou adubo? Não, é só na terra. É só na terra? É, só na terra. E aí eu pando bem de vez em quando pra não enfraquecer a árvore, né? Ah. Também que tá linda a árvore. Mas o senhor tem gado, não? Pra botar esterco? Na... Não, eu tinha gado, mas vendi. Eu gado tem só dos cabritos aqui. Mas então o senhor nem estercou nada? Não, é só na terra e de vez em quando eu pando bem, né? Pra reforçar o pé, né? Ah, mas daí no milho o senhor bota um adubo? Não, o milho adubo, né? É só o milho que é o adubo, né? O senhor bota o quê? Um NPK? É o adubo 4-14-8. É o que mais usa aqui, né? É o que mais usa. Depois tem o da cobertura, né? Que é o 20-0-20, né? Sei. E aquele pé de mamão ali? O que o senhor faz com o mamão ali? Aquele ali o passarinho come. O passarinho come? Não come, que ele mesmo comeu. Não dá tempo do senhor pegar? Não, só põe algum, né? Algum pega. Pega, mas o mais pra sair lá, comendo, né? Aham. A mudurana eles vão. Ó, esse homem não dá paz pra mim. Dá licença, seu Carlinho. Ele não dá paz pra mim. Filmar o cabrito aqui. Filmar o cabrito. Ô, beleza. Cabrito tá chegando aqui já. Nossa, tá mesmo, hein? É pra esses dias? É, vai cair agora no fim do mês, né? Vai dar dois bodes. Tem gordura. Como é que ela chama? Não, eu digo pegou minha. Como é que ela chama? Ei, seu Zé. Seu Zé gostou desse negócio de filmagem então, né, seu Zé? Eu gosto da bagunça. É? Seu gosta da bagunça, né? É?
Doce. É? É lima, né? Vocês comeram a laranja, nem ofereceram pra mim, gente. Mas, coisa feia, né? Eu dei carona pro senhor todo esse tempo aí. Mas você eu não pedi nem pro homem, nem o rapaz. Pediu sim, ele pediu. Ele eu pediu. Não pedi nada. Eu... Ele perguntou se era doce. Da cara. Foi. Ele tá falando que eu não pedi laranja, mas o rapazinho pediu, né? Não, mas não, essa aqui é laranja sangue, Zé Vem. Deixa eu pegar a farol. A laranja sangue, aquela vermelha? Essa aqui é meia. Ah, legal. É boa, vem. Seu Zé, você é muito... Quem é o Zé? É, nem vou falar o que ele falou. Eu falo, mas eu... Você já entendeu, né? Ele falou, não entendi, mas... Esse homem aí, metade do que ele fala, pode jogar, puxar a descarga e jogar fora. Ele falou aí. Como é que fala? Tem que falar. Mas vai vendo a firmagem lá, passar, né? É, sai. Vai, o povo vai saber quem o senhor é de verdade. É o Zé Ferreirinho? Ah. É o Zé Ferreirinho. Você, não vai apanhar eu no firme? Claro que vou. Não vai pôr? Ah? Não, vai pôr mesmo. Vou sim. O senhor? Ah. Vou pôr sim, lógico. Vê umas figuras assim na casa. Aonde que tá? Apavorei aqui na casa. Ah, tá ali, tá ali. Você chama perua, não é pavoa? Ah, eu chamo perua, né? Pavoa. Ah, é? É. Pavoa, perua. Você sabe que um dia um bicho desse eu fui chegar pertinho pra filmar, né? E eles pulam na gente, né? Não, que o... Não pode chegar perto. Não, que pula, é o macho. É o peru. Não, foi pavão que pulou. Pavão, nunca vi não. Chega pertinho dele pra você ver. Não. Eu cheguei nessa distância. Sim. Não, meu. Não assim. Se eu não tivesse com a máquina, ele batia no meu olho. Não, mas mesmo assim, o meu que? Eu tinha um pavão, um peru, você veio, precisou matar o peru. Até pra minha carne, peru. Já tinha que pular em casa lá, você vai com ele. O peru não, pra pegar a gente pelas costas. Ah, o peru pega a gente pelas costas? É, pelas costas. É, o peru. Ele é terceiro. É terceiro, é? Ah. O meu que eu matei ele, o meu matei por ser brabo. O senhor teve que matar por causa de ser brabo? É, eu matei por ser brabo. Daí eu comprei outro. Esse não tá no terreiro aí. Sim. Esse um aí. É mais manso? Não, esse é mansinho. Esse não é. Ah, esse é. Esse não é peru novo ainda. É, ele é novo ainda? Não, é novo ainda. Esse tem um ano e pouco, peru aí. Porco não tem? Não tem, eu vou comprar. Eu tinha. Aqui tudo que ele for aqui, mas eu acabei com tudo. Mas eu vou arrumar de novo pra mim. Porquinho, eu vou criar pra engordar. Depois eu vou criar uma vez, eu engordei 8 porquinhos. Ô, louco. E vende fácil os porcos aqui, seus caras? Vende. Aquela época na caipa eu vendi, eu engordei tudo, vendi tudo pra turma aqui. Pro bairro mesmo? É, vendi a roupa, vendi a metade, né? Daí ficou quase com um quarto de mas eu peguei de mão. E a rapadura, assim, a turma vem comprar aqui ou você não, tem que... eu levo. Eu faço aqui, põe no carro e entrego pras casas. Nas casas das pessoas? É, das pessoas. Tá certo. Eu já tenho já minha freguesinha, né? Ah, já tem? Tem. Mas não vai atrapalhar se eu quiser levar uns 5 ou 6? Não, o que é isso? Ah, não sei, mas você falou que tem a freguesia. Não, mas tem a freguesia sim, mas não. Não, se sobrar, não vende. Se sobrar, não vende, é, né? Ah, entendi. Não, não tem nada a ver. Não atrapalha, não, né? Pode levar até uma dúzia, duas dúzias. Ah, tá bom. Não é problema. Tá bom. Se for boa, leva então. Não, a rapadura é boa. É boa, né? O fala do senhor, a rapadura minha é pura. O que sai da cana lá, eu apuro aqui. Não tem. Essa padura de fora tem que. Tem condição, né? É, eles botam outras coisas. Na minha, pura. O seu Carlinho, o senhor não faz aquela que chama taiada, que bota farinha de. Eu vou fazer amanhã com abóbora. Você vai fazer com abóbora amanhã? Com abóbora. Ah. Eu falei pro Fernando, vai na manhã. Eu tenho farinha aí. Eu tenho massa mandioca aí. Mas você já botou farinha junto? Não, eu. A farinha na hora que ele der lá, né? Isso. Mas amanhã eu vou fazer com abóbora taiada. Com abóbora, é. Não sei se o senhor comeu com abóbora. Já comi. Então, é muito abóbora. Bom. Eu não comia, mas isso que é muito é bom. É bom também. Mas ela atura menos tempo por causa da abóbora. Não, é pra dizer... Então você tem que apurar mais ainda. É um rapador que tem que fazer. Já consumi com ela rapidinho. Isso, é, porque senão... Agora a taiada, ela tá com fácil aqui, né? Então, é a mesma coisa também. A taiada também você vai fazer. Também não atura tanto tempo, não, né? Por causa da massa. É, por causa da massa. Por causa da massa e a gengibre que põe. Você põe gengibre e farinha de mandioca. É, mandioca. É, porque se não põe gengibre, ela tá, não é taiada. Isso, é. Não tem gosto. É uma massa. O senhor conhece por esse nome mesmo? É, taiada, né? Eu já fiz aqui. O pai fazia, o avô fazia? Não, o pai fazia. O pai fazia? Fazia.
Então, todas as coisas que eu aprendi com meu pai. É. Né? Carregar mesmo, né? Aprendi com ele. Mas ele que queria ensinar ou o senhor que queria aprender? Não, ele queria ensinar, porque a gente, eu saía, sabe, de carregar, chamava junto, então, daí fui praticando, né? Foi praticando. Praticando e eu falei, eu muito, eu sou muito bom mestre de carregar mesmo, né? É. Eu não tenho medo de ninguém, não. Pra mim, dominar uma boiada aí, eu arei muita terra, né? Me dominar uma boiada na terra aí é comigo mesmo. Mas o senhor amansa boi também, não? Amansei 5 boiadas. 5 boiadas? É. E esse boi assim que tá carregando agora, né, a cana? É, esses não, eles não. É. É. Então, mas eu quero saber, vocês usam esse normalmente ou é porque ia filmar que vai fazer? Ou vocês usam os boiados mesmo? Não, usa mesmo, é. É de uso mesmo, é, né? De uso, antigamente era serviço, né, mãe? Era serviço. Mais, né? Não, geralmente no nosso bairro tinha 35 boiados de carro aqui. Porque antigamente não tinha trator, né? Porque antes os tratores acabou. Eu não tinha barco, até tem uma canga ali. Uma canguinha que eu deixei de lembrança ali. De lembrança, né? Tá na canguinha. Eu peguei de tudo, não vou mais ter mesmo, né? Daí faleceu meu pai, né? Daí o meu pai dividiu, a minha mãe dividiu as terras, né? Daí ficou pequena as terras pra filharado toda, né? Todo, né? Daí vendeu a barra de campo. Não precisa de barra de uns 5 anos depois que meu pai faleceu. Não precisa de depois ouvir. Aí entrou os tratores, né? Daí o trator com o serviço que faz com uma hora de boi, né? E o trator faz com meia hora. O senhor não quis morar na cidade? Não, não gosto de cidade. Não gosta? Não. Eu, minha conta mesmo. Eu já tive, já. Eu morei um ano em São José dos Campos, mas fiquei uma semana só. É ficar uma semana e fui. E, não. Uma semana que eu fui para embora, mas uma semana eu fui embora. Eu não gostei da cidade. Que mas tem? Pra mim é roça mesmo. Que tem de ruim na cidade? Não tem nada de ruim, eu não gostei, né? Não sei lá, né? Eu era molecão ainda, né? Ah, era molecão. Né? Molecão, né? Mas é. Geralmente o pessoal da roça fala que quando eles vão pra cidade não tem o que fazer lá. Não, mas. Foi seu caso, não? Não, tinha que fazer. Eu entrei lá pra mim trabalhar de servente pedreiro lá. Sei. Mas eu serviço, mas eu não gostei. Não gostou? Não, a gente manda na roça, por tudo, faz tanta coisa, né? É. Mas o problema não se deu cidade. Não. Cidade pra mim, eu vou em ouro em paraíso, mas eu vou ser na maioridade. Sei. Eu não. Isso é escola, o senhor estudou? Ué, pouquinho. Pouquinho. Segundo ano de escola, porque na época não tinha escola, na roça, só na roça não tinha. Mas então o senhor sabe ler e escrever? Não, um pouquinho só. Aham. Uh-huh. É, não sou sabido, não. Mas o senhor acha que fez falta ou o senhor não ter estudado? Não, fez falta sim. Hoje pra mim faz falta. É. Hoje já pra mim. Tá certo. Porque tem muita coisa de hoje que se eu fosse. Estudado? Se eu tivesse estudado, eu tinha mais experiência das coisas. Eu tenho tanta coisa sim, mas só que não é fácil o estudo pra mim. Uhum. Porque naquela época, né, eu era dentro do meu pai, segundo ano de escola só, né, trabalhava, né, chegava da escola, trabalhava, não tinha tempo pro estudo. É. Eu estudo era fraquinho, né? Sim. Então, eu não tenho estudo muito, não. Ô, não, seu Carlinhos, eles estão chegando. Vai me despesa, né? Eles estão chegando aí, né? Você tem que tirar o carro, não deixa eu tirar o carro aqui. Isso, vai lá tirar. A fornalha do homem, que tamanho? A fornalha, né, vai falar depois. Eu já tinha visto a fornalha. Ah, já? Já, lógico, um monstro desse negócio aí. Mas parece que ele não usa, olha, entupido de coisa aí. Ah, mas ele taca fogo no meio do pelotão. Taca fogo desse plástico, todas as coisas aí mesmo, né? Ah, eu gosto de mostrar as coisas bonitas aqui, ó, José. Cabaça. Cabaça, ó, o quê? Tá filmando? Tô filmando, seu Zé. Eu acho que eu vou dar uma câmera de presente pro senhor, pra o senhor filmar pra mim, viu? Depois eu venho aqui e pego o filme, senhor. Vou pegar os carros de boa chegando.
Chegamos. Agora é descarregar. Vai descarregar aqui. Ai, meu. Não tem problema ficar no sereno assim? Ah, não, você vai aí botar pra dentro. Seu Carlinhos sabe o nome dessa cana, não? É, tá cana... Cana branca. Cana branca, seu chama. É. Popa pra rapadura. É? É. Isso aí é coisa antiga ou essas modernas daí? É antiga. É antiga? É. Agora tem cana, eu tenho umas canas aqui, é cana do laboratório. Do laboratório, né? É, eu tenho bastante cana de areia aqui. Tem também? Tem um pouquinho de areia, mas é pouquinho só. Você já faz os feixes mesmo, né? É, o feixe, né? Pra, é mais fácil, pra, né? Pra carregar o carro, carregar... É mais, tem que assim, né? É mais fácil, senão ela senão escorrega tudo, né? Hã? Ah? Se não fizer o feixe, ela escorrega. Não, para fazer o feixe tem que usar esteira. Ah, e tem que usar esteira, é. Não vai esteira, não para... Não, não para nenhum, não para nada aí. Vai tudo. Porque a cana é lisa, né? Ela é lisa, é. É igual bambu. Primeiro o senhor moe tudo a cana. Não. Vai moendo. Moe um tacho, né? Moe um tacho e daí vai. É um tacho e aí. Eu passo um tacho no meio aqui, né? É. No grandão ali. De uma história eu vou passar pra frente e daí já. E quem que vai ajudar o senhor a fazer isso? É o Fernando ali. O Fernando vai ajudar? É, o carreiro ali. E ele ganha alguma coisa? Ele ganha o dia. Ganha o dia? É. Mas você paga em rapadura ou paga em dinheiro? Paga em dinheiro. Paga em dinheiro. É, dinheiro. Ele não quer saber de rapadura? Não, é rapadura que leva. É. Leva massa pra comer em casa. Mas amanhã vai ter mais mão de obra aqui, ó. Tá chegando aí, ó. Capaz que esse aí vai gostar de pegar, mexer o tacho. Opa, é nóis. Ah, opa, rapa o tacho ali? É. É, dá trabalho, hein? Aí eu vou descansar, velho. Olha lá, coisa que a gente gosta de fazer, né? É, aí não... é, porque... Aí é gostoso. Tradição. Tradição do nosso pai, né? Do nosso pai... Essa cana tá com quanto tempo? Essa aqui já tem 2 anos. 2 anos? É, 2 anos. Então essa aí tá pra 2 anos já. É, a cana para rapadura é 2 anos. Não, com a terra boa, né? Que é de vestir aqui, é 1 ano e meio. Aí é 1 ano e meio. É, 1 ano e meio da corte. Joga as cordas dentro. Eu nunca vi o carro de boi entrar dentro da garagem de ninguém. Primeira vez. Carro de... Se o senhor quiser filmar a filmada agora, o senhor já que vai lá. Vai pro próximo. Vai lá filmar ele saindo lá. Ah, essa aqui vai ficar aqui. É, só do galinho lá. Quer que você vai vir que hora amanhã aqui, seu Chico? 7h30. O homem falou 7h30, eu venho 7h30. Não, pode vir. É mais tarde. Eu vou vir aqui também, mas não é pra me achar o fogo. Não, mas eu vou ficar até acabar. É, vai ficar de dia. Eu não vou sair correndo, não. Vai trazer um... Não mancha, mas não vai morar aqui amanhã. É, nós vamos acampar aqui. Seu Carlinho. Sim. Então amanhã, 7h30, nós estamos aí. Tá, mas espera aqui, senhor. Tá bom? É, sim. Por enquanto, muito obrigado. Mas, agradeço eu.
Até amanhã, então. Até amanhã, seu Chico. Até amanhã, seu Carlinhos. Até amanhã. Até amanhã, seu Geraldo. Até amanhã, seu Chico. Amanhã eu vou ter que chegar cedo, porque eu quero ver ele acender o fogo, viu? É, mas o fogo é esse. O fogo vai demorar um pouco ainda, dá 7 minutos de fogo. Ah, é verdade, é. O fogo vai pro fogo ali para as 8 pouquinho. Tá bom. E até tem que comer um pouco melhor, né? Tá bom. Combina com ele pra vir com as 9 horas, que é a hora que você põe fogo, ué. Mas eu quero pegar ele moendo. É, mas sabe por que vai que é? Moendo mesmo. Meu Deus. Aqui não vou meter até para meio-dia, não faz não, é para 10 horas. Cuidado que você moe. Aqui no momento até para 10 horas, 10 e meia, não é mais. Tá bom. Porque vai demorar muito, né? Beleza. Não é rapidinho, é de meia. Aí é barulhento, né? É mais sossegado. É. Vamos fazer essas cordas. Então, bom dia, gente. Então tá bom. É, então talvez não adianta chegar muito cedo mesmo, porque essa moenda é... Não, mas ele vai demorar, amanhã até chegar. Tá bom. Rancho do Cowboy. Vou dar um pulinho por aí, viu? Conhecer vocês aí, o rancho, viu? Um grande abraço pra vocês. Obrigado pelo carinho. Pra Elane, pro Idelos. Muito carinho. Obrigado pelo carinho, viu? Da audiência. Grande abraço. Ótimo sabadão. Bom dia, pessoal. Bom dia. Desculpa, nós chegamos mais tarde. Não, mas não estamos fazendo limpeza aqui. Vocês também estão... Trabalhando aqui, baixinho. Começaram ainda? Ah, vai limpar os tachos ainda. É, não, mas aqui dá lá os tachos. E dá limpando aqui, certinho. Bom dia, Fernando. Bom dia, trazemos também. Vocês trazaram também? Ah, então deu certo. Não, porque nós pensamos, vai moer a cana, vai ficar aquela barulheira. Não adianta nada chegar cedo. É. Nossa, olha o tamanho dos tachos, gente. Já era pra nós ter moído já metade. Né? Já era pra ter moído metade. Aí deu um contratempo. Você filma, vem pra mim uma lavoura aqui. O que você quer? Que filma alguma coisa aí? O que, que é? Uma lavoura aí. Ah, as abóbora? Nossa, que bonita! A caveca aí não tá bem mais demais. Que legal! Essas abóboras o senhor vende? Olha o fogãozinho dele aqui. Incrustação linda de cobre, hein? Quanto tempo que vai pra moer essa cana aqui, ô Fernando? Vai gastar umas 2 horas. Mais ou menos que eu calculei. Mais de 2 horas? Mais de 2 horas, né? Não, 2 horas moe tudo. 22 horas. É. E aí, antes... Moer rápido. Moer não. Quero. Moer rápido, né? É. O negócio é purar depois aqui. Tem cabe 2 canos só. Mas e aí? Vai, já vai moendo e já vai botando no tacho? Já vai. Vai enchendo, já vai. Ah, então já vai acender o fogo, né? Já vai acender. Porque já vai moendo e já vai pro fogo pra ir apurando. Já vai apurando. Thank you.
Esse balde pra quê? Pra tirar o cabo lá? Pra tirar a garrafa. Ah, então foi na hora certa. É, agora vamos. Eu pensei que vocês iam virar aquele meio latão. Não, agora não vai, a gente não vai, vai, né? Não tinha, né? Vai acender o fogo agora? Não, daqui a pouquinho. Ainda não? O fogo daqui a pouquinho. Ah, então eu primeiro precisa moer mais caldo ainda, né? Eu vou enxutar primeiro. Tá certo. Você tinha chutado um tachão pra mim pôr a fogo. Tá, ah, primeiro tem que encher um tacho. É, o primeiro, né? O cantão, né? Depois eu ponho o tacho pequeno, entendi, né? Eu tô aqui a mais do fogo. Não dá pra fazer sozinho isso aí não, né? Não, não faz. Não faz, né? Não faz. Esse é culpado. É. Mas dois tem uma hora, eu posso guardar. É? É. Acho que foi a abeia, tá, né? Tá tendo abeia já? Quem será que avisou elas? A abeia faz mesmo. Esse balde tem 800 anos. Eu tenho o baldinho do meu pai, pra onde vai estar? Ele não era nem de 10 litros, era de 8. Oi. Tá chão. Essa aí que tem que pegar agora. Vamos com um companheiro novo aí. Ai, meu Deus. Bem novo esse companheiro. Não, eu gostei que eu já gosto. Ah, bom. Fala pro caminho. Gente, olha o tamanho. Quer que eu sendo fogo ou você mesmo? Eu vou daqui a pouquinho. Ah, é? Quer pra mim? Eu vou mesmo, vai pra mim, você vai. Você vai dar. Ah, vou pôr agora. Você vai pôr agora, põe nas coisas. Eu vou mesmo pra não parar muito. Mas vai atrapalhar um pouquinho. Ah, dá um dedinho, vou esperar primeiro. Que vai sair do terzinho. Vai. Sai aqui 2 horas, né, cara? 2 horas? 2 horas. Nossa. 2 horas. Não, mas a primeira tachada sai logo. Porque a rapadura é feita com 2 tachos, né? Ele faz com 3. Daí o último tacho aqui dá o ponto. Aí vai pegando. Vai pôr na hora que já tá quase igual daí. Eu sei. Ela não bufa, não ferve, não derrama. Ah, tá. Eu sei, o tempero da garagem. Ah, gosto. Vamos prestar atenção nesse. Porque o mexer é pra não derramar do tacho. Ah, é. Ela vai bufando, vai fervendo. O gato tá diminuindo, né? É. Mas eu dou tempero com água. É, a hora de fazer a puxa, né? Daí é com água, né? Aí eu pulo um pouquinho d'água, se a água cair lá dentro, fazer tem. Ah, tá duro. Abóbora? Aquelas que tem aí é pra vender? Não, é não. Abóbora é a do outro. Aqui tem esse negócio de moranga. Nossa senhora. Não, moranga aqui é coisa aqui. Por que a rapadura o senhor vende e a abóbora o senhor não vende? Não, a abóbora a gente colhe, planta, né? Ué, mas o senhor não vai engordar os porquinhos daqui a pouco? Não, não tem porco. Mas o senhor falou que ia arrumar. Não, mas não, não é boa, não é boa fazer esse esquerdinho, né? Vai demorar muito ainda. Aí põe que você for embora, aí você é moranga. Nossa. Você é moranga pra comer doce. É, não é minha mãe. Não, mas gente, eu quero comprar do senhor.
Não, eu não venho na boca, que isso? Não, o senhor tá aqui dando seu tempo pra nós, conversando. Não, mas né, a gente eu fico até obrigado, até satisfeito, muito feliz. Ué, eu muito feliz. Que bom. Esse pra mim hoje é surpresa. É? Era. Que legal. Não é pra fazer. Não era pra ser aqui, né? Não, é pra ser fazendo no Velho Chico. É. É, no Velho Chico. Tudo vem com o negócio. É, mas não, é pra mim é uma graça que eu sabia, né? Ah, que bom que o senhor gostou. Então. Verdade, não. Eu fico muito feliz. Não, né? Eu também tô vindo feliz, né? Essas coisas é por Deus. Eu ia correr com o senhor, mas foi um dia pra filmar também aqui, né? Ah, já adiantou as coisas. Não adiantou. mas não vai ficar com essa, não. Porque o outro pegou esse dia, eu fui bonito, porque eu não sabia estar no seu pé, né? Mas nós vamos marcar um dia de novo aqui. Sim. Daí eu nós vamos lá, no mês de agosto, vamos comprar um leitor, nós vamos assar, vamos comer lá e tudo aqui na boca. Ah, aqui. Legal. Eu quero ver o senhor abrindo ela e limpando também. Não, nós vamos. Né, é agosto, mas não, agosto, né, comi, né? Tá bom. Daí eu vou trazer a minha família, né, porque eu... Ah, tá bom. Eu não quero pra minha família, ontem pra mim, hoje aqui, mas você... o cara não ficou somente sem crédito. Ah. Eu não consegui, né, com... Ah, não consegui, tava com... sem crédito. Não consegui conversar com isso. Que operadora que é do senhor? A minha é Vivo. Ele tem Vivo aqui. Ah, ele tem Vivo lá. Tem. A minha, claro, vamos ver se pega aqui. A vez pega da Claro aqui. Não pegou, não. Não, cara, não pega. Aqui é Vivo. Aqui é Vivo mesmo, né? Ah, mas aqui não pega, senhor. Aqui pega, tem que subir lá em cima. Ah, tem que subir lá em cima? É, não, ali pra cima, no melhor tá aqui. Porque porque o meu celular é com antena. Mas, ó, eu já ganhei o dia só de saber que o senhor tá feliz da gente. Não, tô feliz, quando eu falei pro Fernando, lembra? Porque pegou surpresa, né? É. Né? Não era hoje que... Não era hoje, Não era hoje que... É lá na casa do seu Gerardo, então, né? Pronto, já estou pra todo mundo. É, e todo mundo, né? É bom. Tá, verdade, porque a gente... Eu fico até emocionado, né? Que bom. Eu fico aí, né? Eu também tô, eu tô emocionado com a sua emoção. Então, verdade, né? Que legal. Mas não vou marcar um dia pra dar uma olhada. Tá bom. Tá, daí eu vou comprar. Eu vou ficar com o seu telefone, não, se eu fico. Eu vou comprar um leitor, né? Da nossa, era bom de forno, que não é bom. Eu convido a minha família pra fazer um almoço aqui, né? Vai assar não, naquele forno. De barro. Nós vamos fazer rapadura, né? Fazer rapadura é a mesma coisa, né? E faz do porco. E depois, da. Na hora do almoço, não é para passar. Tá bom, né? Tá bom. Mas vamos comer uma leitura gorda aqui. Legal, legal. Né? Deixar ali para agosto, né? Tá bom. Porque eu não tenho quase curto, né? É muito de frio. Na hora, né, que o senhor quiser, na hora que o senhor falar. Então, daí eu mais combino. Agosto tá seco ainda, né? Não, assim, o problema. Não, pra mim é pra chegar de carro aqui, né? Não, o problema é o frio, né? O frio agora, mês de julho, já temos frio, já é mais difícil pra fazer essas coisas, né? Então temos um dia mais grande. Tá, né? Um dia mais grande. É, um dia mais grande, então tá mais. Tá bom, entendi. Tem mais espaço pra gente, né? Legal. É, comer caga, né? Tá bom. Então, andar e fazer. Mas pega lá o curso, que eu tô atrapalhando o senhor aqui. Não, tá não, eu tô fazendo o trabalho lá. Esse milho, acho que vai chover, hein? Não, mas não vou ver, o milho não tem problema, chuva. Não? Não, depois tá aí, não perde. Ah, tá bom. Vai, foi um ver, pousou no terreiro, andando, não tem chovendo, não. Eu não tenho pra mim agora hoje também. Mas é porque tá na paia ainda, né? Não, tá na paia, não pega, mas isso aqui é moai, né? É. Daí guardei esse não lembro do galho, quase dá um galho pra chuva. Tá bom. Tá daí eu guardei, eu fui pra forno hoje. Tá bom, vamos lá. Mas... Isso aí é pra botar mais. Pra botar. Não, acho que é pra botar forma, ué. A forma? A forma pra lavar, porque é tudo lavadinho, tudo limpinho, né? Tá certo. Que a gente vai fazendo, vai lavando. Tá bom. Nossa, que tá alívio, né? A primeira etapa tá pronta. Ele já tá aqui com o menino. É.
Agora vai pro segundo. É. Não vai pro Equador? Fala assim, opa, pai. Um cavalo. É. Essa aqui é a laranja Natal, né? Natal é essa aqui, sabe o que eles começam aqui? Essa aqui é a que eles começam. Pira? Essa aqui é laranja sangue. Ah, rapaz. Isso aqui é o chupão, sabe o que você quer? Que é chupão, é? É? Pega. Deixa eu pegar a faca pra mim lá. É. Vai lá que eu tô aqui. Vou falar pra você. Que jeito tá carregado pé de lima? Tá bonito, né? Tá pior, bonito. O senhor não anda com canivete? Não anda. Eu perdi o canivete esses dias ali. Eu tenho Eu tenho um terreno ali, seu Chico. É. Que a cabeceira ali é minha. E eu perdi um canivete que eu ganhei na cooperativa lá em São José. Era antigo? É antigo. Aí ficou. Falei, aí não comprei mais canivete. É, mas na roça sem canivete, uma hora dessa, né? É. Se tá no mato assim também, né, acho uma fruta. Ah, é, qualquer coisa, né? É bom ter. É bom ter. Uma moradinha do carninho boa, não? Aqui, olha. Pega uma mais do senhor. Isso aqui ela é sangue que você fala? Sangue de boi. Sangue de boi? É. Mas você compôs o cheiro tudo junto? Tudo junto, é. Com medo do Chico. Ah, eu vou comprar uma dele lá. E aquela lá que a gente compra com tudo. É, com casa tudo é. Ah, você conhece. É, com casa tudo é. Mas vai achar aquilo lá? Ah, não sei mexer, Chico. Aquilo lá é quincão. É? Quincão. Mas tudo vem com nome, né? Mas aquela não sei, aquela sempre por causa, aquele lima é... Então, aquela pequenininha chama quincão. É. Quincão, eu não sei como é que chama, mas vê o nome dela, tudo escrito. Faz 2 anos que eu plantei aqui, São Francisco. Faz 2 anos. 2 anos que eu plantei isso margem deu aqui. Nossa, e já tá produzindo desse jeito, né? Já produzindo desse jeito, né? Você vê. Bem cuidado, né? É, bem cuidado, sim, porque eu... Mas eu acho que a laranja tem um lugar dela. Tem, ela é. É que tem. Não pode ser muito molhado, não pode ser muito seco. Não, eu acho que é a terra. É a terra também. A qualidade da terra. É a terra, mas... Vamos ver, tá? Põe ali. Olha que linda essa cor dela. Olha que linda. Da cor da sua blusa. Da cor da sua blusa. Mas sabe, eu gostei de pra ela. Eu gostei dessa laranja. Vocês conheciam essa laranja aí, né? Não conheci não. Não, não conhecia. É, da sangue. O senhor conhecia já? É, não, eu não conheci não. Antigamente tinha essa laranja. Não, eu conheci agora porque eu comprei do Chico. É. Mas de primeiro era diferente. Ah, não era igual essa aí? Não era diferente. Não sei, já. Eu nunca vi. Ele tratava laranja abóbora, mas não era desse jeito, não. Não era desse jeito. Não, eu não falei nada do senhor, porque o Chico, assim, essa aqui é laranja sangue de boi. Mas nunca vi, eu comprei pra andar aí. Ano passado já deu um pouquinho de laranja passado, esse senhor que alergou. E quando já assumiu, já expulgou aqui, aí quando de caixa que assumiu de panhória, e tem laranja. Já comeram muito. Já expulgou bem aqui. Essa coisa aqui já se faz bem dela. É bonita ela, né? Aquela laranja ali veio uma gente que já levou uma sacada, aquela ali. Eu ia conhecer. Oi? Na televisão, na entrevista lá do Jair Chico lá. Ah, você já viu, né? É verdade. Você viu o Jair, porque eu já vi na televisão. Já apareci lá. O senhor, como que é seu nome? Zé, é conhecido Zé Jonas, é por ser sobrinho, conhecido Zé Jonas. Zé Jonas, né? É. O senhor mora por aqui também? Eu moro na banda, né? Ah. A mulher dele é prima do Zé Siberim. Ah. Lá... Zé Siberim é tio de Açoar. É? Ah, pai então dele. É tudo meio parente mesmo, Zé. E o seu Zé Jonas já morou na cidade, já não? Eu moro na cidade. Porque da academia eu vim pra roça, já faz anos que não, vai ficar preso na cidade, eu vim pra roça. Ah, tá. E a mulher... Por causa da epidemia, você veio para a roça? Ah, ficar preso, não foi. É, na cidade. Tem 4 filhos mais cidade, eu gosto todo dia na casa da Cia, ver os netos. É. Ah, ficar preso, não vou ficar aí não. Tá certo. Vou para a roça, que eu saio, eu venho aqui, vou na casa do irmão meu, o outro filho mora lá para baixo, vou na casa dela. Mas por que você foi morar na cidade? Ah, a família tá lá, né? A família tá tudo lá. Me aposentei. Aposentado. O filho trabalha, precisava de carro, sabe, no médico. Ele está trabalhando, dá tempo de buscar, tinha uma casa. Né? É. Vai com uma casa na hora que o presidente precisa, ele não acha. Mas o senhor é nascido nessa região aqui mesmo? Nascido e criado aqui. E criado. E com quantos anos que o senhor foi embora para a cidade?
Com 60 e pouco lá. 60... Depois que aposentou, então. É. Eu fiquei trabalhando na roça, há uns tempão na roça. Ah, o senhor continuou. Há 10 anos que eu sou aposentado. É. Aposentei com 60, rural. 60. E aí, mas não está sendo bom ficar aqui agora? É, gostou assim. A mulher está louca para ir embora para a cidade. Ah, é? A mulher está louca para ir para a cidade. O pai de São Gerardo é primo do meu pai. O Chico Tomás. Eu tenho uma casa no Fosse, em Pouso Alegre. É. Faz tempo que eu tenho lá, tá? Tá alugado lá. Ah, tá alugado. É. Eu tinha um filho que trabalhava no Conselho do Sul lá. Ele morava, fez uma casa de fundo lá. Mas aí foi indo, ele veio aqui pra fazenda. Tá tudo estranho na fazenda. Ah, aqui. É, o senhor falou do outro filho, é. Aí ele tá pra cá. Mas lá em Foz. A empresa não vai querer embora pra cá. É. Pouso Alegre é a cidade sul de Minas, que cresceu mais. É, eu sei, já estive lá. É grande. O meu compadre quer vir embora para a roça, que tem juros, quer vir embora para a roça. O meu compadre trabalha, está atrás de Tulinho, trabalha para ele, ele não está deixando serviço. Deixa eu ver lá, se o seu Carlinho não está ali, né? Queria perguntar as coisas para ele. Chega lá. Porque ele não. Ele diz que não mexe a garapa. Ele só vai tirando espuma. É, não mexe. Ele mexe porque... Chega lá, você olha. Eu vou lá perguntar com ele, é. Nossa senhora. Ah? Esse aí é o gigante do Pedro Malazarte. É, mas é moço. Essas madeiras é antigas ou o senhor que fez? É antiga. É antiga? É. Não é do tempo do pai, não, né? Não, esse aí não é do tempo do meu avô. Tempo do vô? É. Nossa, que madeira será que é isso? Esse aqui é jacarandá. Jacarandá. É. Esse tacho aqui, é do meu avô. Ah, é do seu avô? É, você acha, né? Meu avô fazia para tudo. Foi meu avô, faleceu uns 105 anos atrás, né? É. Daí ficou a tradição pro meu pai. E meu pai pegou os tachos. Fizemos um tempo agora, ele faleceu, né? Então eu tô fazendo. É antigo. Tem mais, não sei, deve ter mais de 100 anos, com certeza. Não, né? mais. Muito mais. Mais de 500 anos lá. Né? Que isso? Foi, meu avô morreu com 104 anos. Nossa. Fico de disso? E era dele o negócio. Eu fazia. Você morreu com 104 anos, já faz nem 100 anos com um pouco. Porque ele morreu, ué. É, então com certeza mais de 100 tem. É, mas tem. É. Pau, mas 100 tem. É. É, ué. Legal. Mas eu conheci meu avô, eu era criança, mas eu não conheci o meu avô. Né? Quando você faz isso? Que ele fazia o que aconteceu. É. Tá, então era dele, aí depois passou pro seu pai e depois passou pro senhor. Não, tá comigo aqui, né? É. Né, tá comigo, agora aqui tá aí, né? Vai passar pra quem agora? Eu não sei. Pra quem quiser, né? Essa sortinha ainda não. Mas não tem sobrinho? Tá, tenho. Então, essa sobrinha é minha. Mas eles não vão querer mexer com isso? Ah, eu não sei se vai querer não, porque eu sei o dizer, né? Mas eles não moram na roça? Não. Quem mora na roça é só um sobrinho. O resto mora toda cidade. O resto foi toda cidade? É toda cidade. Não, sobrinho mesmo eu tenho dois que moram em Arnandói, né? E aqui na roça tem três só. Mas pode ser que alguma mulher queira também, né? Às vezes alguma mulher que... Não, eu não sei, eu arrumo uma nega, né? Ah, também, né? Tá certo, né? Aí o senhor faz os filhos também. É, ué. Aí passa pra eles. É, né? Fica pros filhos, né? Tá certo. É, mas o senhor nunca teve esposa? Não, eu tive namorada. Namorada? É, mas esposa não. Esposa não. Não, eu tive, mas não deu certo de negar aí, não. Não.
não deu certo. Mas o senhor não perdeu a esperança ainda? Ah, não. Então as plantas, a última embora, não vai perder. Então ainda cabe uma mulher aí nessa casa. Cabe, né? E se ela tivesse aqui, ela fazia almoço pra nós. Fazia almoço pra nós, né? Mas nós comemos pão com mortadela, tá bom também. Mas eu fiz lá um arroz, mas eu não achei que você ia trazer. Você acha que você ia trazer almoço mesmo, né? É. Não, mas tá bom. Foi na última hora, né? Na última hora, não deu pra pensar. Mas eu fui atrás da minha irmã ontem, né? Também, mas não pôde vir. Mas tá bom. Que tem compromisso, né? É difícil. Não tem que reclamar, né? Tá 100%, né? 100%. Tá 100%. Legal. Isso aí tem que molhar, né? Pra não grudar. Daí, esse é molhar. É. Você vai olhar lá, né? Ah, não, eu tô olhando. Vai que tem dois conversando. O pau que você tira aqui é chato? É chato, é a esquina. O meu lá é complicado, porque é desse jeito aqui, ele usa virar. Ah, mas não, tem que ser chato, é. Eu vou arrumar o meu. Ah, já tem no jeito. Tá nem antigo, vai. Esse é do meu avô. Esse também é do vô? Do vô, é. Gente do céu. Do meu vô, é antigo, ó. Olha só. Pra que isso? É. Pra tirar o tacho. Mas que pau que é isso? Você já cantar. Nossa. Esse é do meu avô. Olha só. Ah, agora esse é bonito de ver. Só que eu pus isso aqui, porque pode ser que. Senão ele vira. Não, mas o meu lá, você faz isso, ele vira. Não. O tacho de descer é esse aqui, ó. Esse que não vira, né? É. Esse que eu acho que ele é diferente, é chato. Chico, a beia é duro. Não, o tacho antigo que eu... Se não pôr essa chave... Viu, Zé? Se não pôr isso aqui, o tacho vira. Aí, ó. Então, olha. Então, esse tacho aqui é que eu descer pra duro. Eu não vira. Não, o antigo mesmo, esse aqui. Daí, ó, esse que furou. Daí eu fui, retoquei tudo. Eu vou contar pra você uma história. Daí tu vou pegar esse pedacinho. Tu vai na cadeia, né? Então ele vai fazer rapadura. Não, olha, Chico, foi que falou antes que? Eu falei antes que ele quer comer rapa mole. Depois ele falou, não, Chico, eu pensei de comer rapa mole. Daí ele veio comer, não, a rapa mole que fazia, ele vai rapar no caminhão, rapando não é. Quando tá batendo, quando para de bater o. Para bater, ele vai comer rapa mole hoje. Tá conversando com o seu Chico, é uma alegria. Sabe o que o Chico Abel falou pra mim? Não sei. Ele não gosta de andar comigo, porque eu sou conversa demais, né? Eu sou conversa fiada. Aí eu perco. Você conversa com minha fiada? Eu erro o caminho. Eu erro o caminho. Ah, vamos, entendi. Porque eu sou conversa demais. Não, mãe. Mas é bom conversar bastante, porque tu quer ficar quieto. Aí pra você, eu não gosto de conversar. Você, né? Eu não gosto de. Viu? O Carlinho precisa levar o Carlinho lá em São Roque. Ah, é? São Roque. Quem tem São Roque? Vai, eu disse de carro de boi. Ah, de carro de boi, mas um dia cheio nós vamos. Eu fui 4 anos lá, Carlinho. Nunca fui lá, né? Não, é gostoso. Não, eu tive aquele cabelo aqui. Essa casa aqui, eu lembro com você. Você entende? Eu vou. Aqui, eu vou contar uma coisa pra você. Eu começo no Cambuí, Corgo, Bom Jesus, aqui no Gonçalves, São Bento, Paraíso, Ouros, bastante Cachoeira, bairro. Congonhal, Borda Mata, Estiva e o Rio do Peixe. Pode você ver. Bastante município, né, Jorge? Deu uns 9 aí. É, eu não contei mais. Agora foram os bairros. É, que nem tem aqui no Barbosa, tem ali no dos Moreira, no Itaim, lá no Morro das Cruz. Ah, é. E, né, foram os bairros. Olha, eu tinha conversado com o senhor Chico Balhar da Rua ali, que pra mim hoje foi surpresa, estou muito feliz. Né? Que? De hoje. É. Pra mim foi surpresa, você tá vendo pra hoje, você tá filmando tudo aqui, né? É. Então, não, mas eu tô feliz. Ai. Mas com o Chico por aqui? Viu? Mas. Mas é. Você tá feliz, mas agradece eu. Não, mas eu sei, ué. Que se eu não entrasse em contato com ele. Não, eu sei, não, mas. Viu? Nem você filmava aqui, nem caça. Não, Chico, mas é pra filmar na cachorra. É a única cachorra, né? É. Quase não deu que isso, eu tô fazendo aqui. Vem pra cá, é a mesma coisa. Pra nós, né? Pra nós é um milagre. Pra Deus, é uma benção. É uma benção. Eu não sabia, pra mim, e eu tô inocente. Mas eu não sabia nada. É. Então, pra mim hoje foi surpresa. Mas tem que agradecer eu tô trazendo. Não, eu sei. Peraí, tem que agradecer eu que tô filmando aqui. Todo mundo tá entrando aí, eu. Mas eu sei que você tá ganhando, eu sei também, mas a gente
ligar isso tudo, né? Primeiramente Deus, né? Primeiramente, Chico. Vou contar pra você, mas, Chico. Primeiramente Deus. É, primeiramente é Deus, claro. A nossa amizade. Claro. A amizade, né? O Carlinhos vem até um Arthur, perde o caminho, quer voltar pra trás. É, eu sei, Chico, mas é o problema é a amizade, né? Meu prazer, Chico. Fala pra pegar aqui. Vamos lá, como digo, eu passei. Julho tem agosto. É. E aí eu vou comprometer, então vamos fazer a rapadura aqui. Vamos fazer a rapadura, né? Mesma coisa. Vou comprometer, vamos assar no burro de forno aqui. Vamos fazer um armoço, vou cuidar da minha família para fazer armoço para o armoço, porque eu, né? Pezinho. Mas julho que é para mim mais longe. Para mim fazer armoço, mas só que eu estava sem crédito no cenário. Não consegui correr com ela. É. Senão eu estava aqui fazendo almoço para falar aqui. Né? Mas eu com ela, vamos combinar, nós vamos. Não, tá bom. Não, nós vamos assar mais no forno aqui, nós vamos comer aqui, mais um aqui. Vai fazer uma rapadura, né? É. Né? Não, lá tem bastante de cana. Hã? Lá tem bastante. Então, mas nós vamos deixar mais pra frente. É. Que agora é julho. Dia meio de agosto. Viu? Julho, agora é tempo frio, vamos para tempo curto, né? É. Bom, né? Um tempo. Dia mais comprido. É, né? Um dia mais longo, né? O seu Carlinhos tá falando que tem bastante cana lá. Essa cana é de quem? Quem que plantou? É, ele plantou. Ele que plantou? É, o senhor comprou a cana dele, então? Não, é de meia com ele. É de meia? É, é de meia. É, se der 8 duas, ele leva 4, eu chuto com 4. Ah, mas então o senhor vai dar uma parte pra ele, outra pro Fernando? É, não, o Fernando recebe o dia. Ganha o dia. Ah, ele ganha o dia. É o dia só. É. Ah, e com ele, e o senhor Geraldo é de meia, porque a cana é dele. Ele é dele, então eu pego pra fazer de meia com ele. Entendi, né? Tá. Ele que me atrai da cana, eu moro de meia. Tá certo. Né? Só que eu vou lá com a da cana e ele puxa ali. Legal. Quando ele puxou, né? Agora, o seu Geraldo, eu queria perguntar pro senhor, essa cana aí, qual que é o nome dela? Ah, essa cana branca. Cana branca, ele falou ontem, né? É, foi bem antes. Essa cana, essa antiga, é lá de trás. Muda. Ah, essa uma, a gente pega a olha, nem sabe da onde que veio. Não, mas é antiga. É antiga. É antiga. E como é que o senhor plantou? Tem tempo certo de plantar? Tem jeito certo? Adubação, aração? Não pode adubar. Não pode adubar a cana? Se adubar, dá rapadura salgada. Aí dá rapadura salgada? Tem que ser a terra na só. Natureza da terra. Natureza da terra. É, da força da terra. Da força da terra. É. Mas o senhor escolhe um lugar, assim, no morro, topo do morro? Não. Meio do morro? Várzea, certo? Não pode ser estercado. Não pode ser estercado. É. Nem estercado, nem adubado. Não. Tem que ser a força da terra. Da terra tá mesmo. Certo. E tem época do ano? Pra plantar? Não tem. Não. Então não chovendo. Não, pra plantar. Tá chovendo. É de outubro até janeiro. É. Até de janeiro. É. Não pode plantar na seca, aí não sai. Até eu tenho uma cana lá embaixo lá. Até eu peguei a hora de dar. Eu trago uma cana, porque tá seco, eu compro uma bomba, né? É. Trago uma bomba ali no fundo de casa aqui. Legal. E ontem você estava falando de plantar o pé ou a ponta da cana? A ponta da cana. Vocês plantam a ponta? É, a ponta da cana. A ponta é o que nós chamamos de oiadura. Oiadura. É, ah. Oiadura. O senhor planta tudo. Não, mas ele não perde mas nada. A parte que não tem olho. É. Tem que ter olho. Né? A da faia. Agora, se você plantar a ponta, bem quando não dá uma faia. Não dá faia. É, a ponta é cana. E aí, quantos olhos vocês plantam por cova? Um pedaço assim. Ah, então dá uns 5, 6 olhos. Ah, dá mais. Não, só tira uma ponta. Só tira uma ponta por cana. Cada cana tira uma ponta. Cada uma ponta, então. Mas daí, nessa ponta, tem quantos olhos? Ah, tem... É dos 10 pra cima. Isso é bastante. É bastante, então? E cada um dá uma brota? Dá duas brotas só. Tem uma olha aqui. A depois que sai a moita, que ela vai saindo em roda. Ah, é? Primeiro dá duas brotas e depois que vai saindo mais? É, ela vai saindo em roda. Tem moita de cana que dá 20 cana. Nossa! Você corta um pedaço desse tamanho aqui, ó. Eu tenho uma roia aqui no primeiro. Ah, você vai mostrar? Não, mas eu... E quantos cortes que dá, seu Geraldo, uma cana dessa? Ah, assim? Depende do lugar, nunca acaba. Depende do lugar, nunca acaba? Não. Se você for capinando e cortando, limpando... Mas não precisa adubar, aí depois nem estercar? Ah, se adubar não dá rapadura. Se adubar não dá rapadura boa. Salgada. Aí você vai comer a rapadura. Eu já comi rapadura salgada. É. Não, eu tenho aqui a salgada aqui. O senhor tem salgada? Tem. Aí você vai mostrar. Como que é? Olha, a cana é isso aqui que é planta, né? Isso aí é a ponta. É já a ponta, né? Mas é, tudo que é um. Tudo é um fio sai aqui, uma cana que sai aqui. Fio aí. É. Mas o seu Geraldo falou que de primeiro sai duas brotações.
E depois é que sai a toceira. É, ali começa a toceira. Não, é assim mesmo. Daí a bota aqui, daí a forma. Daí ela forma, daí ela forma. Esse aqui vai formar uma toceira grande de cana. Dá uma, na base de 10, 12 canas, né? É, dá. É. Dá pra plantar alguma coisa junto com a cana ou não? Planta não. Milho, meio pra milho, plantar. Feijão, pode plantar. Não, mas o milho. No primeiro ano. Primeiro só. Ah, no primeiro ano? É, eu tenho aqui, ó. Eu tô com um pouco de cana. Por que se plantar depois mexe com a raiz? Não, é ela, não, mas daí ela não abafa tudo. Ah, ela forma. Veja, eu tenho um cupom de cana que eu plantei aqui. Só tem? Aqui, ó, que eu plantei, já tá. Tá seca a cana já, né? Mas tem cana nova pequena também. Sei. Aqui na horta, aqui em cima, aqui no fundo do canhão ali. Da próxima vez eu queria ver o senhor cortando a cana. Eu quero chegar antes. Então, na sexta-feira? Então, sexta-feira. Então, vou chegar de manhã. Então, sexta-feira, eu quero ver cortar a cana. Então, tu vai vir sexta-feira, né, Jorge? Mas eu... Seu Chico vai vir sábado ou não vai, seu Chico? Não, eu vou vir na sexta, porque eu quero ver cortar a cana. É? Que eu não vi ontem. Sim. Eu quero ver cortar a cana lá. É. Aí eu vou ficar com o telefone da sua sobrinha lá. É. Sobrinha não, sua neta, né? Neta. Como é que ela chama mesmo? Sabrina. Sabrina, eu vou ficar com o telefone dela. E aí eu comunico, eu aviso que eu venho. Que aí e eu quero ficar com o telefone dele também. Você sabe por causa do quê? E do seu Zé também. Viu, seu Chico? Que sendo pra nem moer lá em casa, lá é facinho, você pode ir na parte da tarde, que aí não precisa cortar muito cedo. Ah, tá. Porque aqui tem que trazer pra ele. Aqui é longe, né? É. Agora lá não, lá deu tempo de descer. Lá do meio-dia pra tarde? É. Dá. É. Aí você chega e tá cortando. Porque eu quero ver cortando. É. Aí eu vou perguntar essas coisas lá na hora que estiver cortando. Ô, Chico, tem cana do governo. Tem cana do governo também. Tem presídio federal? É cana do governo? É isso, não? Viu? Essa cana do governo, né? Trata aqui é a melhor cana que existe. Ah, então é o nome da cana? É. Esse homem só tira uma comigo, eu pensei que ele tava brincando. Não, mas agora quando ele fala a verdade eu já não sei mais. Viu, Zé Chico? É. Mas o governo é uma cana boa, mas a cana é um corte só. Ah, a cana do governo é aquela da Embrapa, que eles fizeram, né? É cana... Não. É, eu tinha, mas eu... Essa cana, quando eu era criança, era já só tinha. Essa cana que existia. Que tinha, né? Mas é uma cana que aí não tinha. Aí ela foi acabando. Tem ela ainda, mas algum lugar que tem alguma moita. E aquela pessoa que fala cana caiana? Tem. Tem também? Cana bambu também. Tem, mas cana bambu é só uma mesmo, essa cana branca, né? Fala. Essa cana branca é bambu. É aquela bambu que não é mesmo hoje. Não, mas bambu, eu conheço o bambu do gomo grande. Também essa mesmo. É uma cana meia seca. Também essa é o que é, né, bambu? Não, cana açúcar. Essa cana veio lá de Itapira. Cachoeira? Essa cana é de lá pra cá que ela veio. Eu fui jogar lá na fazenda Paineirinha uma vez, tinha um engenho de pinga lá, a 25 toneladas por noite. Ó, louco. Ô, louco. Mas aí já é indústria. É indústria. É. Lá, então essa cana veio de lá pra cá, pra nós, de Itapira pra cá. Ah. Não existia essa cana aqui de Paineira. E aquela Bertioga, cana Bertioga, já ouviu falar essa também? Essa eu não conheço. Ah, sim. Nem de nome nada, não. Essa eu não conheço. Vocês conhecem essa governo, essa branca? A velha cana pretinha. Cana pretinha. Pretinha, cana 27. Ah. Jabe branca, tudo tinha pra cá. A 27 é amarela. Eu tenho nada de 27 nem. A 27 também tá quase acabada. Eu não tenho, mas é gente. É, mas é pouquinho.
Mas então vamos terminar o vídeo aqui? Mas então dá um tempinho aqui que eu vou conversar com o senhor. Dá pra, tem cinco minutos aí pra conversar? Cinco minutos? Tô vindo, vamos lá. Então eu tô agradecendo o senhor, seu Carlinho, que foi muito bom estar aqui com vocês. Muito obrigado. Deu tudo certinho, diferente e ficou melhor do que encomenda. Melhor do que encomenda. Porque eu não esperava isso. Então, ninguém esperava. Eu não esperava não. Pra mim foi uma grande surpresa. Legal. É. Então, aí semana que vem a gente volta sexta-feira pra dar continuidade. Então, né, começa de novo, a nova vida. Tudo nova de vida. Novo, é. Isso. Então tá bom. Eu queria levar umas rapaduras, mas não tem, né? Não tem, já tem lá já. Ah, aquela já tá dura? Já tá prontinha. Ah, então nós vamos pegar lá. Deixa eu chamar o Fernando pra cá. Ah, o Fernando arruma pra mim. Não, mesmo, vamos lá. Quanto que o senhor vende cada uma? Não, porque... mas... Não, eu vou comprar, não quero dado não. Não, mas que isso? Eu quero abóbora também. E agora? Eu quero ovo. E daí, como que vai fazer? Não, mas não tem, mas tem de ovo. Tem só do de ovo ali. É? Eu, ué. Então, mas aí eu deixo um dinheiro pro senhor, então. Ele sabe mais ou menos o preço das coisas? Quem? O Fernando. Não, fala a rapadura pra tirar da forma lá. Ah, tá bom. Tá legal. Agora você sai daqui aqui, o pagode é ramo. É isso que eu pensei. É. Então vou lá com ele, vou lá. Vou chamar o Fernando. Pode ser, né? Ô Fernando. Oi. O Carlinho pediu pra eu tirar alguma rapadura lá que não vai levar. Aham. Uhum. Se o seu Zé deixar nós, porque ele tá morrendo de pressa. Não tá morrendo, não. Você não vai roubar esse chapéu meu, não, viu? Ah! Ele vai botando, pegando as minhas coisas do carro lá, nem pede ordem, nada. Já tá dura? Ó, a abelhada já tá chegando, né? Vamos. Quase peguei uma abelha aqui. É, por isso que eu tenho que levar de volta. Senão eu vou apanhar na. É brava, mulher do Chico é brava. É brava? É pior que essas abelhas aí. Seu Chico já tinha visto se formar assim ou não, seu Chico? Já vi, nós já vi fazer muita rapadura. É. Ali no bairro, como chama? Coqueiro, né? Ah. Tem o Adelmo que faz. Aí eu mostro pra ele, o único só Chico. Aí eu uso o Neneu. Muito carinho, aqui, levando o caminho pra baixo. Você tá aí, você tá aí. É. Um negócio tranquilo. Aí, só Chico, o maço meu. Esse e tá o, um e o meu, senhor. É. Tá bom. O calço olha lá também? Já peguei. Já pegou? Aí. Tá. Ô, seu Carlinho, eu queria um pouco de ovo, ó. Botei duas caixas não, ali. Não, não tem ovo, vem aqui. Eu já ando com essas caixas aí porque eu sei que eu vou encontrar ovo pro caminho, né? Isso aqui que é os ovos seu? É. Esse aqui, já pode ser esse aqui? Ah, pode ser esse aí mesmo, é. É tudo ovo novinho. Pode deixar aí. Depois eu pego então. É tudo ovo novo, é tudo ovo da semana. Tá, joia. E as abóboras que você pode arrumar, qual que é? Não, você pode pôr aqui. É, pode pegar aqui? Não, dá pra pegar o desabobre aqui, deixa eu ver aqui. Olha, aqui. Ele não tinha visto. Eu vi aquele desabobre. Ele não viu. Aqui eu filmei o negócio aqui, não vi. Você nem viu a abóbora? Ah, não vi. Então tá. Não, ô, Cal, segura aí, calma, filma aí, cara. Ô. A claridade pode acender a luz, não? É, pode, acende aí. É só você não filmar na janela que dá certo. Não é isso, você acende a luz. Filma na janela que dá certo. Não, Ela gosta de fazer uma receita, eu não sei como é, que eu não conheço a bola. É só o engasto tá bom, né? Não, essa aqui tá essa aqui não é. Ah, essa aí não tá boa?
Quem que tá olhando a rapadura lá? O Jartica lá. Ah, o Jartica tá? Tinha uma faquinha que tava aqui, ó. Quer ver, ó? Essa aqui? Ah, sim, essa aqui. Tá olhando, então. Enfiaram aí. Não, dentro. O Jorge tá mais. Essa bolinha, peraí, que ela não tá com saúde, não. Por que que não tá com saúde? Não, tá uma maréfa, aqui é boa. E eu queria mandar aquela moranga lá, posso pegar? A Helene queria comprar, mas não acha pra comprar com essa bolinha. Eu vou pegar daquela moranga lá. Não, mas é uma boca, hein? Então tá bom. Isso, essa tá boa. Ela faz uma receita de abóbora e ela pediu pra mim, falou assim, se for no lugar que tiver abóbora... Você pega pra mim, cara? Agora a branca, a branca, pode pegar lá assim, ó. Tá bom, eu pego uma lá então. Não faz pegar umas duas brancas. Obrigado. Seu Carlinho, então, mais uma vez, muito obrigado. Não, de nada, eu te agradeço. Fique com Deus. O senhor vem com Deus e te acompanha aí, né? Agradeço pelas horas que o senhor ficou feliz, com a gente aqui. Isso, né? Então estamos todos felizes. Estamos todos. Mais uma Falou, vez. Obrigado. Obrigado. Obrigado, hein, senhor. Seu Carlinho, obrigado. Nós também. Não, estamos aí. Mas agora eu quero filmar o senhor lá, depois eu vou embora mesmo. Isso. Agora ainda vou filmar mais um pouquinho. Eu não, eu pego, não esqueço, na hora de ir embora eu pego. Ah, daqui? Pode deixar, é porque. Quer um é porque eu preciso filmar. Você quer um ganho? Não, não, obrigado, senhor. Eu só pediu pra mim pra levar uma abóbora pra se tivesse uma escolha. Mas leva de novo, senhor. Uma vez. Quem? Se eu tivesse com o sítio lá, eu ia pegar uns ovos galados no frango, rapaziada. Mas a gente não tem. Não tá com frango. Aí! Obrigado, viu? É, bota junto aí a gente leva. Só não pode ir no banco de trás porque tem um gambá que vai no banco de trás. Esse gambá aí. Não pode mudar porque tem gambá. Tem um gambá aí, tem que tomar cuidado porque nós tá levando um gambá no carro. Nós tá levando um gambazão. É! Já tá firmando, né? Tá firmando. O Gerardo quer conversar com o senhor. Agora? Já. Então tá bom. Aí quer combinar um horário. Na sexta, tá bom, legal. Mas vai que vem salda, né? Sim. É, nós já falamos com ele. Não, aí vai ser só, daí tá bom. Pode deixar. O Chico vai ser mesmo. É, eu que vou levar pra Duperá. Ah, é? Ele vai cortar cano lá, até pro Gabriel que vai filmar, né? É, não, eu vou filmar, é. Eu vou chegar lá na hora do almoço, mais ou menos. Depois do almoço. Isso. Tá bom, né? Sexta-feira? Sexta-feira, é. Sexta-feira. Deus quiser.